Agora tá gravando tudo sob controle. Família Bert. Nossa. Família Bert é Sim, foda. velho. Tá faltando o Anderson na calma. O Ah, Anderson. então, Bunny Caitlyn. Ban Caitlyn, isso eu quero falar. Ajax. É só isso mesmo. Por mim. Garenzada. Jax, Jax, pelo amor de Deus, Jax. Bane, Jax. Pode deixar Ou isso. Não. Blitz também, se quiser. Banile sim. Anota aí, amigo, que tava anotando ontem. Eu tô anotando aqui. Vai, Caitlyn, Lee Sin, Blitz e Jax. Vai deixar esse Garen e esse Aatrox passar mesmo? Que Garen? Olha E aí. Yasuo. Que Garen? Olha aí esse carinha aí. Eu também tô vendo Garen não. Mano. Ah, mas é. Eu tô vendo em maestrias. Histórico de parte. Ele joga pouco de Garen. Melhor não vai não. Puta, velho. Em 5 E partidas ele tá só. jogando jungle, Olha lá, sim. o Dunde tá passando a cal. Jax, Lee, Yas. Que isso, gente? Blitz e Caitlyn. Jax, Lee, Yas, Olha, Blitz e Caitlyn. maestria, tem um Yas com 165 mil. Cara, o jungle sem a cal vai ficar difícil pra dar gank. Verdade. Banili mesmo. É melhor banir o Lee do que o Jax. Lê. Não, mas tá certinho aqui já. Lê é broken, mano, mas tudo faz. Vamos ver, vamos ver. Aí, ó, certinho já, os 5 bans. Lee, Jax, Kay. Lee, Kate, Blitz. É, tá bom, tá bom. Lee, Cara Kay, joga, o cara Sim. joga de Jax, nem vi. Joga. Bastante. 177 mil. Olha maestria, homem. Ah, eu não tô. Nossa senhora. E ele tem 23 partes. Nossa, ele tem 38 de pop. Nossa senhora. Já Ah, ele tem era. 38 partidas de pop, mano. Meu amigo. Isso é doido. Sim, eu sou myself. Vocês não tem mais medo desse Nardo que desse Blitz, não? Não tem medo de nada, não, velho. Olha esse Kena, velho. E ele tá jogando de suporte, esse cara aí. Sim, eu sou Então myself. foda-se. Ou, se deixar passar o Tari que é nosso, velho. Se pá. Tudo é true, pode escrever. Eu só quero que deixe meu Hammer também. Oh, ontem quase que eu subi pra gold, mano, mas eu comecei a perder igual retardado. E aí tá troll, velho. Mano, é os mesmos caras de ontem, vocês estão ligados, né? É? Esses caras são os Como? mesmos de ontem. Mesmo? Não, não É, sim. é não. É não. Eles jogaram ontem, só sabendo por causa do histórico, mas. Ó, o Indo de Macaé não jogou ainda, Clash. Começaram hoje, vamos dizer assim. Não, O só o Pierre. Indo Macael, o resto já Ah, jogou. o Pierre já ganhou uma vez de Vel'Koz. O Verad ganhou duas vezes, O uma Anderson tem um de. minuto pra ele sair e entrar do jogo, velho. Ou não. Eu acho que ele vai fazer isso quando começar a partida. Oxi! Eu Vou sei que, sair tipo e assim, entrar rapidão. Ah, esse cara que ele aí. ganhou de Vel'Koz, ele é Já muito tô ruim. aqui. Ele foi muito Já tô carregado, aqui. porque se ele teve 16% do gold do time só. Quando você entrou? O Anderson tá na Vocês cama. não estão me escutando, não? Tamo. Então. Agora tamo. Porque a gente ainda tá no tier 4, velho. A gente vai sempre no tier 4 quando a gente não subir. Até quando nós não subir. Não subiu o quê? O elo ou subiu o O elo. bagulho ali? O elo. É. Caralho, tem um time aqui que tem um Monofiora, mano. Eita. O TBT. O cara tem quase 300k de Fiora. Tem que banir, velho. Ah, eles estão. Não estão contra a gente, não.
servente. O negão. Ai, ai. Bem, vambora, velho. Fufoco. Pô, dá vontade de mijar só nessa hora, ó. Puta, pois é, pariu. Nossa senhora. Dá um ódio, velho. Não banir MMF, eu vou só spamar MF, mano. Ó, como é que vem o bano com o Angão. Oh. Vai banir o Tarek, velho. Com certeza. Vou começar com. Ô! Oh. Aí, ó, falei? Banir o Tarek. Vou começar com o Jax e Lissin, eu acho. Banir o Tarek dela. Pode deixar o Yas passar, é? Eu não tenho tanto medo de Yassi não, velho. Mas não sei que tá medo não, né, velho? Eu acho e, que, tipo, o Yassi... Eu não tenho medo de Yassi. Também não. Eu tenho medo de Yassi ficar fidado. Uhum. É, campa ele, mano. Yassi não tem escape. É o bicho mais fácil de campar que tem. Ó o meu Wukong, falei. Se não banir o 7 agora... Também, tá de boa. Vocês não banir 7 é esse pai, hein? Tem que banir Yassi. Gags, velho. Tira a Caitlyn do moleque, por favor. É, a Caitlyn, tira logo a Caitlyn. Sim. Nice, nós tirou um jungle top. Banir o dash do. Bosta. Jonathan. O bom de ter pouca master com 7 é isso. Todas as partidas de Clash que eu peguei, o Tari que eu ganhei. Foi. Não perdi uma de Clash com ele. Yas. Se o cara der first pick Yas, ele é muito bom. Pois é. É aí que eu me foda se jogar contra ele com o Darius. Porra, mas é Remerging, velho. Tem que usar o Wizinho pra infarmar. Uhum. Não, essa é a questão. Ele vai pegar e vai ficar surfando nas minhas maquininhas. Vai me matar. Mordecai, stop. Uhul! Mais ainda. Dedê, Max! Joga... Alguém quer um pique? Ô Dedê, você joga. Queria 7. Jogo! Mas eu não tenho Remerging, então não serve pra mim. Eu acho que estão todos os bonecos. Eu não vou jogar de Remer. Pode pegar pra vocês, pô? Tá, mas tu vai de quê? Tu me falou. Você vai de Morgana? Eu não sei ainda, tem que ver. Quê? É? Sabe que eu não tenho muito mid, né? Oi! Qualquer coisa eu troco. Ah, tô jogando. Calma aí, fala com ela. Vai de quê? Não sei ainda. Calma, calma aí, tá? Tô esperando o... Ah, é? Eu sou o último, tá? Broken. Calma aí. Vai de Timo. Eu só saí. Devia ir de Fiora, mano. Fiora contra Mordekaiser era imoral, velho. Eu acho que ele não sabe jogar de Fiora. Ele sabe jogar de Fiora, não? Fiora é muito broken, mano. Eu não sei jogar de Fiora. Como é que você sabe jogar de Fiora, mano? Você aperta Q e fica rodeando o cara, batendo nele. E aí? Meu que pai de zoar. Só alguma coisa você tem. A única mecânica da Viu? Fio, não importa, mano. Viu, mãe? É o campeão que a gente tá fazendo as maquinas. Mano, quer que vai top de Fiora aí? Você me chama de preta, não, filho. Eu? Você quer ir descer? Eu vou descer, tá tranquilo. Nós já, então. Meu Deus. Pega um ADC aí pra mim. Pega Miss Fortune. Não, mas aí a Natália pega pra você. É, aí eu te dou a Fiora. Ok, Jonathan. Não, primeiro troca eu e você, entendeu? Eu tô contra a Diana, né? Aí depois eu troco com ela. Fala rápido. Ah, agora que eu vi. Pega Luck. Não, pode deixar, eu vou descer mesmo. Vai descer mesmo? Vou. Então eu vou top de. Eu vou de Fiora, mas eu. Menos seguro do que... Ok, tá suave. Eu tinha Remerging, velho, nem sabia que eu tinha Remerging. Tá, e agora o Blitz... Open, é o Clash, no Clash é tudo open. Não, já tem Rakan. Precisa mais, exatamente. Não precisa banir Blitz. Ah, banir um AD Carry e um Jungle. Tem que banir outro AD Carry. Banir o Warwick, do cara. É, nice. Banir Pop, mano, ele jogou 80 partidas de Pop. É. Depois você banir Pop, agora depois você banir Pop. Porque, tipo, 40 partidas de pop, mano. Se o top já escolheu o Mordekaiser. Mas é pop jungle, mano. É verdade. Ah, meu loser, cara.
É, tem que Eu acho que eles viram. Ah, meu Lúcio, cara. Eu senti um medo, foi. Sentiram o medo do Luciano Zada. Pô, logo meu negrão. O negrão? Vai pegar o que, DC? Mano, eu tô pensando muito em Jafé. Que, mãe? Vai ser coisa lá, tá? Vai ser uma zaia. Onde você vai? Pode ser uma zaia mesmo. Hoje sim. Era pra ter banido zaia mesmo. Baniram minha hora. figura, além. Tô com Abre isso. muito medo. A pele Você que pega. Não, calma aí, calma aí, calma aí. Fazer o quê? Calma, A zaia, né? Pode ser uma zaia. Pega. Oh, pega a zaia pra mim, Morgana. Com Morgana é roubado. Pega a Tá, zaia pra então. mim. Zaia. Beleza. Vai pra cima e fica mais um pouco. Tá, férias. Vai mamar pro meu passar. Não. Não, pa opa. Não, não. Tira esse. Não, Tira, não. tira. Por favor. Tira esse bicho. Isso, pode até ser. Tá bom. Ih, ai, que dor. Vai mamar pra minha passarinha. Qual é? Vocês vão ter que jogar safe aí, que eu tô de timo, mano. Olha os objetivos sendo perdidos pra ult da MS. Relaxa. Calma, que a gente vai fazer a boa aqui na bot lane. Bota O bagulho tá louco. De um Silas, velho. Só que eles vão O Gotti teleguiado. passa o piru na cara também do Mordekaiser. Se souber jogar de Urgot. Um Jarvan, velho. É um Jarvan. Mas vocês estão vendo que tem muito controle de grupo lá. Eu já coloquei na cidade, amigo. Nossa, velho. Agora eu tô. Não sei de que eu pego. Eu acho que eu vou de Maokai, velho. Não sei. Não, pega um tanquezão. Nossa, que delícia! Eu vou ficar lá de trás dando porrada. Qual Troca é só comigo, ficar amiga. jogando Troca comigo, safe. amiga, pelo amor de Deus. Vamos eliminar isso aqui. Ah lá, ele tem skin da Xayah que você tem, o Anderson. Hã? Viciado nesse boneco, né? Joguei muito com isso aqui. Aí Na tem época que eu peguei, tipo, Guardian, 80% do sei lá. meu perfil de Zaya. Foi na época do Clash anterior que eu joguei só de Zaya. Vou lá fora rapidão e já volto, calma aí. Vai acender o paiol. Tô de volta. Ok. É as aias de lá, hein? Agora eu não sei o que eu vou fazer contra esse cara. Mas eu tô de mal, o cara tá broken. É só porque é ele, pô. Eu tô Quando tu pega ligado. aquele coisinha, tu fica jogando nele. É tipo assim, ó, eu nunca joguei de Maokai, eu falei, tipo, vou pegar Maokai porque, tipo, vou ficar o tanque e o 7 faz dano, tá ligado? Vou fazer off tank, eu vou fazer crítico com tanque. Ok. Que é broken. Sabe por quê? Fico mandando mensagem querendo te ver. Sabe por quê? Pô, que as skins que esperamos são tudo puta, velho. Olha a skin da MF. Pois é. Eu ia falar isso agora pra vocês. Nego, teve uma coragem de deixar meu set passar que eu não entendi como. Eu vou jogar, eu tamo junto misturado, vem, vem, vem. Ah, é porque seu set apareceu lá no negócio não, ainda não. É porque eu não tô jogando muito com ele. Pois é. Nice. Mano, mas esse Diana aí tá. Ai, ainda bem que ele pegou o Lux, o Jonathan. Meu irmão, é esse bicho, essa mina é mono tudo, né, velho? Na moral. Ela? Ai, caralho, É. a câmera. É, acho que ela é, Deixa o botzinho jogando, né, de noite, velho. pegar mais trigo. Ah. Eita. Mano, ela Pô. monou tudo. Se deixasse o Terek dela passar, era GG, velho. O Terek dela é Foi muito medo. broco. Foi medo deles. Todos por um, Então, nós. medo dessa de. Todos por um, eu de Terek lá tancaço, tancando a torre.
Todo mundo Eu tenho medo curando. da Diana, velho. Eu tenho medo da Diana. Tenho medo de Diana. Diana, mano. Fidada é. Diana. Diana Fidada é outro nível, velho. Voltei, clã. Só pegar uma água ali e resolver uns bagulho lá fora, mas tô aqui já. Ok. Eu acho que eu vim com a runa errada, tá? Só pra falar. Meio. Ah, não, tá de Tá, conquistador. não, tá com isso. Mas nessa Quem runa foi que eu com a runa errada? A Diana? Eu. Não, ele tá de conquista. Mas não é essa runa que eu venho, pô. Não, sim, Ué? mas funciona de qualquer Funciona de forma. qualquer. Isso Conquel mesmo. pra 7 é a melhor coisa, não? É pra Não, quê, é né? porque eu tô fazendo ele full crítico. Usa. É, pressionar É, ataque. mas pra uma Fazendo o quê? equipe de concentração, Pressionar pressionar ataque. ataque, full crítico funciona assim. Pressione ataque. Mas. É três porradão, pô. Pô, o cara morreu. Aquele soco dele ainda, o W? Acho que é a passiva dele, sei lá. Nem jogo de Não, é o salve. Yasmin. O Derek viu, o Derek viu o Já. meu o crítico. É três porradão, né, Três Derek? porradão. E, nossa, faz o barulho ainda, mó engraçado. Ai, vamos lá. Boa-vinda. Bem-vindos à Jogo Soma tá ganho já, Gigs. você tá ligado, né? Assim, já tá ganho por todo Zaya e tem um 7 no time. Ninguém perde com 7 no time, mano. Perde sim. Fala isso não, velho. Ó, o Eu cara já já tá. peguei. Eu já peguei as duas do S, velho, mas eu tô sem dinheiro pra subir maestria. Guardei pro sei lá, tá? O Anderson. Guarda no 1,20, pô, né? No Ô, 130, não. assim, ô Marcos, fecha a cortina aí pra mim, por favor. É, agora é, velho. Cadê o seguinte? Aí, ó, minha tia tá ali. Deixa aí, eu vou. Pega o passarinho, Quê? pega o passarinho, pega o passarinho. Minha avó chamou todo mundo, você não foi lá porque você não quis. Pai de galinha tá chato, ó. Ó. Coco. Caralho, você tem croma da Shaia, velho. Tem, Lindíssimo. mano. Ó, a galinha psicopata ali, ó. Além dele, está na stealth. Você tem skill de todo suporte, não tem o. Não, Terek. e nem todos. Eu tenho croma do Blitz, que eu não tenho nenhuma skin ainda. Não tenho skin do Brand Depois eu ainda. vou jogar do com a Fiora. Eu tenho o Rakan Estelar também. É, ó. Não, então vão. Eu tenho o Rakan Guardião Estelar também. Tá de Rakan, mano. Só nós que é pobre aqui, Jonathan. Eu não. Olha minhas skins a mais. Ah, tá. Desculpe, então, desumilde. Comecei. Script. Comecei a acertar o esquema teleguiado. Script, obviamente. Tem teleguiado, é foda. Porradão ainda, Sai daí, essa aí. sai daí, sai daí. Relaxa, pai, tá chato. Vai tá chato não. Você tem a maestria da galera lá? É Não. o mid É ruim, lane. pô. Mid lane é maestria 4. É maestria 5, eu acho. De Diana. Bora botar aqui, né? Aí você parou de ir comigo. Achei que ia dar. Se eu tivesse de Ignite agora, viu? Os Minions, pô. Não, mas tem mais. Fechou aqui no top, rapaziada. Já botou ele pra mamar aí? Já botei ele pra mamar. Nível 3 é nosso, eu botei o stun. Tem o Jungle, é um Java, né, velho? É. É Java é verdade. chato, viu, mano? E não é pouco, não. Muito. Depende de como o cara joga de Java. Dependendo, é bem boa de lidar. Botei o Java pra correr já, tá ligado? Ok, nice. Ela tá subindo. Adianta sumindo. Vim que Riozinho ela tá vinha. wardado, não dá pra Não, dropar agora ela não. só guardou aqui. Passado, tu tá aí, cuidado. Ele tá parando demais, mano. Ele tá parando pra digitar ou ele tá pedindo gank. Derek tá. Oh, acho que o Javan foi base, porque eu acabei com a vida dele. Pô, esses caras do bot são bem batatão. Se vier aqui, é kill, né? Calma aí, eu vou fazer o Aronga aqui de baixo pra ele não pegar.
Mas eu tô botando pressão nesse Mordekaiser aqui. Caralho, nem fudendo que você pegou. Só vai. Não, aí a Morganinha tava lá atrás. Caralho! E aí deu broken. O Javan tá aqui. Tá, eles estão indo pra cima de novo. Se acertar, Morganinha. Amor. De 10 que a Diana acertou um. E o legal é que a passiva dele, você dá um last hit, ele recupera, tipo, a vida, mano. É muito doido. Cuidado com o Jarvan aí, pra cima de vocês. Tudo bem. Mata esse Rakan logo. Oh. Nice! Só olha esse cara aí da triple kill, velho. Tô sem mana. Tô sem mana. Nice. Peguei a kill, que delícia. Jogou esse. Caraca, mano, a passiva dele é muito linda, velho. Ei, negado, me ajuda aqui nesse ataque. Bora, drag. Ei, Diana tá descendo, Diana tá descendo, Diana tá descendo. Descendo ou subindo? Descendo, ela sumiu aqui, ela tá descendo. Você viu ela descendo? Então ela subiu. Ela descendo, ou ela foi base. Até jogar safe aqui. Ei, ela foi base. Ela foi base. Um escudão se der. Não tem. O escudo não protege contra o drag, não, tá? É só dano mágico. Eu acho que eu vou dar B. É um escudo mágico. Peguei. Beleza, vou voltar de GPC, mano. Esse cara tá no sal. Emoção, né? Gastou ult em mim aqui no top. Cara, empurrão, mano. Ficar ultando mal. Eu tô sem mana, eu vou morrer. Vai nada, certo? Aí. Tá bom, o cara gastou flash de novo, gastou o negócio. Meu, velho, eu vou campar esse bot, essa bot lane. Esses caras tão fodidos. Eles tão jogando muito pra frente. Mano, eu vou só fazer meus itens aqui de segurar, velho. Minion. Pois é, mano. Minion goleiro. Rakan sumiu, tá? Tá aqui. Veio de TP. Acho que ele fez item pedra rosa, não. Ah, tá aqui. Meu Deus, eu não fiz isso, não. O quê? Eu vi que eu não tinha vindo de TP, apertei F na torre e ativei a barreira. Meu amigo. Vem pegar o Blue. Tá, calma aí. Adiana sumiu. Ok. Cuidado aí, bot lane. Desceu também, tá? Nós estamos. Onde é que nós estamos? Jarvan desceu. O cara tá avançando o tempo inteiro, mano. Deixa ela avançar. Isso. Fiz aqui. Yes. Será que dá pra pegar ela? Quero muito. Pegar, dá que ela vai querer vir em cima de mim. Nossa senhora! Tô tancando. Tá safe como todo jogo. Nossa senhora, tô igual a pedra. Nossa senhora! Opa, cadê eles? Que tapa que eu tomei. Cadê a bot lane? Ô, Sete, se você quiser gankar aqui, você me dá ideia, ok? Aí, ó, atrás de você. É o Java, é o Java, é o Java. Tenta pegar level 7 rápido pra você empurrar esse cara aí. Ah, velho, tá tudo. Ela saiu viva disso, como? Usei tudo nessa desgraçada. Eu duvido se ele vai. Falta coragem nele. Vou pegar ele. Ele morrer. Meteu um Mordere aqui, velho. Sabia! Tá muito quieto, velho. Filha da puta. Eles vão pegar meu head, velho. Vai lá, vamos lá. Eu tô descendo, velho. Já ultei.
Ali, ó. O Tony em mim, o Tony em mim. Ele vai, ele não vai me insolar, se pá. Não me insola, não me insola, fica aqui. Nice. Ainda peguei, tu pegou o red? Peguei, peguei red e blue. Red e blue, muito broken. Quando é que foi que a Dianinha pegou uma kill, não foi? Pegou não. Pegou não, pegou não, pegou assistência. Ela não pegou um M não? Não, ela pegou assistência. Foi Jarvan. Ótimo. Diana também. 6, mano. Suave. Ué, meu red nasceu agora, foi? Tinha nascido. Os caras roubou. Pelo quê? Não sei, ele tá falando aqui que nasceu meu Red. Nasceu, eu roubei. Aqui, tá comigo, Red. Red e Blue. Eles roubaram seu Red. Não, é porque não tinha sumido o bagulho. Não. Porque eu, não sei, deve ter bugado a visão. É, bugou a visão. Tem um ward aqui embaixo, aqui em cima não. Descendo? Agora vai ter, a Diana tá sumindo. Diana subindo, tá subindo. É, negócio tá aqui tá também. Aí. Se matou. Nice. Pode deixar que eu brigo com esse cara aqui. Não vai dar engage no periquito, porra. Eu tenho W. Usei W. Não. Parei. Não, não. Boa não, calma. Aí. Ah. Eu tenho R. Ah, calma aí. R nós mata. Eu tenho um. Joga o negócio, coisa. Joga o negócio nele, joga o corpo nele. Vai. Dragão, mata, gente. Já. Matei não, velho. Não, matou não. Matei. Morreu. Tá mec. Ter esperado ele pra te dar um W. Aqui, eu tá tava. Vendo? Eu tava. Sem R ainda, senão eu até eu tava. Dragão, gente. Dragão tá. Faltava um. Um minutinho. Meia, tá bugado aqui, velho. Tá falando que ainda tem um bagulho. O Red sim. É. Enquanto você não for lá, vai ficar aparecendo que tem. Eu já fui! Não, mas tá lá. Mais três vezes. Sim. Até foi lá no Red. Ó! Vamos fazer drag, vambora. Caraca, velho, eu deixei o. O Javan tá vivo, não esquece. Mano, eu deixei o meu geladinho dentro do copo com café, velho. Olha como matar o Javan. Nossa, eles maitou. Pra que esse é o copo? Nice, Morgan! Nossa, eles maitou e deixou com 70 de vida, velho. Se... Mano, tipo assim, eu tava tomando um geladinho, né? Beleza. Coloquei dentro de um copo, só que o copo tava com café. Ó Jarva. Aí ele tá cheio de café agora. Nem vou tomar mais um geladinho. Eita, que delícia. Puta que pariu. Ah, eu tô chutado, perdi meu geladinho. Faltou uma ward, velho. Vamos ver se toma céu. Ó Diana. Eu tenho ult em 40 ela, só, mano. Ela não vai descer. Ela não é louca de vir aqui. Deixa ele voltar não, que eu vou dar ult nessa puta. Junto que corre. Tô sem mana, gente. Chisque. Só dando uma força moral aqui. Eu voltou. Também vou voltar pra mim. Ai! Não. Nossa, velho! Você não tá latindo, né? Tô com ult já, e a Diana tá descendo. Só sai. Diana tá vindo aqui, ó. Ô, oh, Mordecai. Mordei, tô morto. Calma, R, nice. Solado? Solado também. Mesmo, não sei solado aí. Nice! Nice. Jogaram isso. Nego não tá entendendo meu W, né? Tá de periquito. Tá de periquito. Não, sai daí, eu tô com 3 tá na base. Achei que ela tinha morrido. Pô. Ah, pensei que você tava dentro da torre e ia fazer minion blocks pra levar a torre, mas tá branco. Nossa, eu tô muito grande agora, fechei 2 itens. Ele ia chaiar, né, velho? Tô falando que você era bom de chaiar. É o periquito. É o famoso. 7 assistência, velho. Eu tirei a vida de todo mundo ali. Aí veio a tua ult, veio o meu W. Uhum. Não, o meu desespero foi não conseguir te dar W. Eu cheguei muito perto pra te dar o W. Aí todo mundo apareceu em cima de mim e eu disse, voltar nessa porra, o teu paradão no meio dos caras. Os caras trocaram lá e levou é ainda. Porque o 7 é 3, né? O 7 stunou os 3, mano. Foi lindo demais. Eu fiquei pensando, imagina o escudo da Lux com o escudo do 7. É agora. Agora nós podemos ver o paradão, viu, Morgan? Apertei errado.
Gastei o cronômetro. Pô, alguém pode vir aqui pra me ajudar nesse top? Porque tem um fuck Mordekaiser. Tá puxado, pô. Tu tá jogando puxado. Não dá pra gankar puxado. Eu não tava puxando. Senão eu tava puxando o cabelo dele. Tô zoando. É, desceu, desceu, desceu. Mordekaiser tá puxando o tempo inteiro. Mano, tem ult de novo. Colada! Desceu, tá, mano? É. Mordekaiser tá aí. Eles fizeram o negócio. Era alto, velho. Já vão tá aí, cuidado. Já vai direto pro top que eles devem soltar lá. Prendi. Prendi. Ah, eu tô indo em mim. Não troca agora, tu morre. Eu não morro não, matinho, tô vivo. Matinho, eu tô no. Matinho. Ele tá ultado. Aí. Calma, calma. Aí você tirou do meu. Tirou de tudo. Eu ia prender os dois. Tu deu o quê? Tu afastou os dois. Eu? Foi eu, mano. É porque eu não sei jogar de Maokai, entendeu? Aí eu tô aprendendo agora a jogar de Maokai. Porra, mas esse Jarva tá dando um. Um perdidão. Tá, viu, velho? Ó, a questão é só tu ficar pouquinhando ele jogando tuas plantinhas dentro do mato. Nossa, a plantinha dentro do mato estoura. Dá 3 de. Ah. Eu tava pegando viagem nisso mesmo. Eu tô aí porque dá 3 hits no mato. Só que fora do mato ele não dá 3 hits. Ele vai vir pro red dele, né, se pá. E o daninho da planta é AP. Quer jogar de Maokai, velho? Você fica parado e deixa a galera dar dano, é simples. Fica lá dando auto-ataque no meio da fight, tomando tudo. Cuidado, Tiana aí. Cuidado não, né? Puta, velho. Mano, eu tô. Ô, velho, ele é igualzinho as árvores da selva da jungle. Tá vindo todo mundo. Nossa senhora. Tô defendo. Sai fora! Nossa, fucking Rakan, velho. Nice. Tamo chegando. Nice. Desceu o Mordekaiser, tá, velho? Não sei se ele tá de TP. Óbvio, velho. Ah, não, ele tá aqui. Oh, sem brincadeira. Pegou? Pegou. Claro, né? Eu vou fazer a jungle dele toda. Foda-se. Tô felizão. Vou fazer a jungle dele toda, foda-se. Tem drag, hein? Eu vou base pra vir drag direto. Eu vou começar a pegar o Ardis. Nossa! Caralho, tô querendo pular nesse filho da mãe. Não pula não, você não mata não. Dele, cara. Ele tem um shield ainda. Tem a passiva dele lá. É, esse shield é ridículo, mano. É muito chato. Tem 500 de shield, do nada tem 250 de cura. Do nada. Ah, olha isso. O shield do 7, só que menos broken. Não, esse minha passiva já tá recuperando. Acho que ele quer não dá dano, né, o shield. É porque o shield dele não dá dano, né? Que... O meu dá dano, né? Verdadeira, demais. É um pouco menos broken. Xisque. Ah, eu tô sem mana, fudeu. Eles estão descendo, estão subindo. Tô nisso, velho. Meu Deus do céu. O Adjan tá aqui e o Jarvan subiu. Solado, sim, maluco. Caralho, liga. Só pra pegar mas... a eficiência. Na moral, velho. Na moral, não. Na moral. Mas não, não muito. Pegar é mesmo, chave esse cara. O cara tá muito tiltado. Chegaram muito. Por que vocês colocam? Ele veio pra cá. Por isso eu falei, cara, você joga muito. Mano. Dá pra levar isso aqui. De boa essa. Tem que levar primeiro que o Mordekaiser. Vai, pessoal, só. Bate nisso, Mordekaiser. Nice. Vou botar pro meu mid. Tô começando a encontrar uma garra. Caralho, o jungle dele tá 1/7, velho. E tá fazendo AD ainda, mano. O problema foi que a gente não deixou ele jogar, coitado. Ele tá level 4, se pá. 6. Tá, não, tá 6. Caralho. 6. Ele tá 6, velho. Vocês não deixaram fazer porra nenhuma. E o coitado tá feio. Deixaram fazer o boneco nada. Bate nessa torre do mid aí. Puxa isso aí, maluco. Não quero farmar seus minions. Boa. Jonathan. Tô indo. Eu queria estar de time agora, viu? Só que precisava de tanque mesmo. Nossa, olha o dano que eu dou nessa turma, meu Deus. 1.100 só no W. Você tá fazendo 7 de ki? O quê? 7... Bota a Fiona, vai pro... Não, tá fazendo... Troca aí, tá por inverte enquanto, mesmo, vai nascer... Ah, não tem nem Arauto mais, mas inverte aí. Vai pro bot aí, mano. Meu amigo Anderson. Cadê? Cadê? Oi? Vai pro bot. Pra quê? Quase matei, menino. Deixa quase ele vir, matei, ele tá vindo pra cima de mim. Menino, ave da MF.
Acertei tudo. Nossa senhora, ele tá muito longe pra acertar o W. Ai, nessa torre, se eu fosse de W. O Hakan tá subindo, hein, guys. Se vocês quiserem descer, o Hakan tá aqui, ó. Opa, pode descer. A Diana e a MF estão aqui, só que a MF foi base, tá, perdi toda a vida dela. Tá aqui do outro lado. Aqui, ó. Ah, ele acabou de ordar aqui, ó. Ah, também você tá querendo demais, né, velho? Se acertar, você te chama de script do XQ dele. Ah, ele tá aqui, ó. Vou só bater nessa torre aí, mano. Vai que eu tô entrando por puxa trás. Puxa os minions aí, puxa os minions, isso. Puxou. Ah, tem a Diana, tem a Diana. Nem vai, nem vai. Não, vai não, volta, volta, volta. É suave. Vai querer vir? Vai, nossa, mas tá geral aqui, né, velho? A Diana faz... é louca, ela pula no mas... nada. Ô, oh, mesmo assim, errando, ela acerta ainda, né? É foda, velho. Né? Deixa eu adiar. Eu tô indo. Pegar o Hakan, ele tá morto. Olha a risada lá, ó. Peguei, peguei. Batei. Não, vou subir nisso, não. Você acertou, mano! Nem fudendo, não, não, não. Tá, tá... que é isso, velho? O Jarvan aqui, tô, foi. A MF tá muito louca. Nossa, não. Tá surtada. Ó, oh, cuidado com o Mordecai, tá aí. Você também tá surtado, viu? Caralho, nem fudendo. Lutou, lutou? Ah, não, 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 não. E, ó. Vai, não. Pula nela, pula nela. Vai, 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 vai. Ai, ah. Quase, mano. Nossa, eu caí dele muito, velho. Esse cara ficou muito perdido. Mano, ele flechou, usou pra tua vez. Sai, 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 sai. Sai, velho, calma. Eu tô tanque, dá pra segurar. Nossa, ele ficou muito pico. Ô, mano, o cara me ultou, eu ultei depois, ele ainda conseguiu ultar de novo? Sei não, velho. Eu, ele não pegou em não, mim. Eu, tá de novo, acho que não cautera, tá ligado? Ah, não. Pula! Erradíssimo isso. O tá W mesmo. Da Fiora cautera. Claro, você é doido. Ela cautera tudo, meu filho. Meu amigo? Olha, amigo, eu tô ligado que você dá auto-ataque pra caralho, mas eu vou só pegar. Segura aí, Minions Block! Vai! Tenta levar até eu chegar! Meu amigo! Mas confia no Minion Block. Rouba tudo aqui. Se tiver alguma de novo, coisa... acabei de roubar. Opa, ah, pegou meu já. Amigo. Tudinho. Dragão, opa, gente. Opa, bora base, tá? Já tô indo pra. Mano, eu tô de Gumi e. Colhedor, mano. Ela tem Gumi só... é roubado pra chaiar, velho. O Jarvan quitou, não foi? Jarvan quitou, Jarvan quitou. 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 Ele quitou mesmo. E os caras... Nossa, mano. Nossa, coitado, mano. No Clash o cara fazer isso. Pois é. Aqui, ó, Anto. O cara deve ter caído. Ele deve ter quitado, não. Ah, não. Não, ele quitou, eles quitou, falaram. Quitou, ele quitou. Ele tá pistola. Ele falou NA jungle só, sei lá. Acabou de falar, Diana, no chat. Eu perguntei. Não, mas aí a Diana falou não. Ah, resetou. Ah, cansinha, é pra confundir. Vamos ficar esperando aqui, Seth. Prendi, ah, só, só cai, só corre, só bro. Corre. Tô chegando, tô chegando, tô chegando pelas costas. Ah, errei o flash, velho, puta que pariu. Mas eu não erro nada. Mas... tirou do meu W, velho. Nossa, eu tô muito fudido de vida. E a minha? Tá, a tua tá fudida, a minha tá acabada. Você? Eu tenho W, tá? Eu só tô aqui pela ult, né? Porque vida eu não tenho. Nossa, Deus. Ele mutou, ele mutou, ele mutou. É, aí fudeu. Fudeu não. Fica aí, oh. Fica onde você tá. Eu tô no canto, velho. Nice. Ui, que dano. Eu não tenho dano não, Fechão, é dano. Foi de base. Matou em base, olha lá minha vida recuperando, ó. Caralho, a Morgana tá cheatada, mano. Puta que pariu. Minha vida recuperando aqui, ó. Ai, se pega, eu ia tão pistola. Ai, tenho medo desse bicho. Eu não. Ai, que isso, mano? Ela tá acertando os W, velho. Do nada. Ah, o W, se ela não acertasse. Não, mano, mas ela tá dando. Mas tem que ver os que ela tá dando, velho. Mandava devolver minha champ, minha main. Não. Tá. Vem, vem. Eu sou só tanque aqui, eu só entro aqui na teamfight, só pra olhar. Calma aí, deixa eu chegar. Vem tu então, Macaé. Eu tenho R, mano. Eles não usaram o Arauto, não foi, velho? Perderam o Arauto. Não, que o outro... Já, vamos
Aí, ó. Nossa, não, nem se mexer. Pode ir que eu tanco, vai. Aceitei, negado. Não, oh, não aceita não, você é doido. Você é... Eu tô pensando que era é negócio. Eu pensei em aceitar só pelo mudança. Caralho, velho. Tá maluco, porra? Vamos fazer isso aí. Quê? Vambora fazer barulho. Vamos cagar na cara deles, vão de barulho, velho. Ou não, então. Eu tô... Vou ficar dando chase no mid. Vai voltar na Morgana, ele vai voltar na Morgana. Filho da puta! Oi? Que hora? Três, se nós ganhar as últimas. Só sai que eu toco. Tranquilo. Ui, ui! Xisk, tô vivo. Sai, que vai morrer! Tá passando fome! Que é isso, esporte? Lagou. Dois tapas de. De 500 de dano, mano. Dois tapas de qualidade. Nossa, ele vir pra parede de Anderson, ia ser só surubinha. Mas... Miii! Tá curinha, hein? Te rolou. Eita. Corre. Xisque. Minha passiva é boa demais. A gente mata, sabe? Vambora, velho. Eu tenho R. Daí, flechou. Flechou. Dividir em dois, vai dois top 3. Ah, tá. É só fazer Baron juntar mim. Deixa eu fazer esse blue, por favor. Faz aí. Pam. Não, se eu roubar antes. Eu vou pegar. Ah. Quase eu pego no. Na passiva do item. Menino, esse Rakan vem numa coragem, né? Dá a volta pra aqui, Morgana. Rakan tá aqui. Faz o bait, Morgana. Nice. Olha o Rakan já tá. Nossa, quase, hein? Coitado. Estuprado é o nome disso. filho da puta. É o Taylon dos suportes. Calma, meu filho. Quer brigar sozinho, família? Quer. Caralho, velho. Essa ult foi linda. Mas... Da puta. A gente não tá feliz. Não, a gente, sei lá... Alguém namora aqui, a namorada deixou. Gente, pra que tudo esse ódio? Ai, menino, hoje tá me estranhando. Tô puto, cara. Vai tomar um ataque e ficar ramelado. Ele quer muito meu corpinho de passarinho, velho. Eita! Tá doidinho. Pode ir que eu toco, vai lá. Oxi! Vou matar o hack. O coisa aqui, ó, calma aí, ó. Tenta ele, ó. Acaba não, ele tá desconectado. Por isso mesmo. Não dá. Xisque. Ele toma dano. Só vai. Foi isso. Foi.